Comitê 12 de novembro, o ralo verificação na validação de dados russos sobrevivente a Sira. E a Tina Rihun Ruacia, comitê resiste na sobrevivente a Moto Rihun Tolo, no agora ralo verificação na validação de dados sobre Bele Retan, apoio russo Estado. Começa hoje, né? Região 1, né? O se não é cobre, balcão, as escolas, o que é o manto tudo. Depois tu fazes isso. Comitê de novembro, serviço a muito com Macalan, ou moza, ou em Aluete, ou moza, conselho dos veteranos, a tu, verificação final, ou validação, morar o né? Final, e que sono, botona. Antes do comitê 12 de novembro, há uma validação para sobrevivente ato sualo no reta na pensão, o seu estado. Marito da Costa, Emerenciana Martins, Giamen.